Você está fazendo um projeto de pesquisa e ainda está com muitas dúvidas? Está gerando aquela angústia porque você lê, lê e não sai do lugar? Então relaxa, eu já passei por isso e sei como te ajudar. Por isso eu estou aqui compartilhando hoje um pouco do meu conhecimento e preparei um presente para você. Construí uma sequência de vídeos com passo a passo para você sair com seu projeto de pesquisa pronto. É isso mesmo, seu projeto de pesquisa de forma bem simples e objetiva. Para saber mais, clique no link que está aqui no card, nas descrições do vídeo e no primeiro comentário fixado e bora lá! Professor, estou terminando o ensino médio técnico e estou escrevendo o meu primeiro TCC. Estou escrevendo re e referenciando as coisas que eu encontro. Mas conversei com uma pessoa e pedi para ela olhar se está, o que se estava fazendo estava certo. E aí todas as minhas afirmações estavam como faltando referência. E aí fiquei perdida, porque aquelas afirmações que não estavam referenciadas eram coisas que eu mesmo concluí. Então, eu não sei como vou achar o autor para me baseá-las. Eu queria saber se o senhor, por favor, me explicasse como eu posso escrever de forma que não necessite referenciar e deixe claro que é minha fala. É o seguinte, então, tem o um local certo para você reescrever com essas palavras. Se é na revisão de literatura, o próprio nome do capítulo, que é a parte do desenvolvimento do trabalho, estou fazendo a revisão de literatura. Então, tudo que está lá é algo que está documentado. Então, se for fala sua, é fala de um texto seu já publicado. Não é uma fala sua de algum tipo de conclusão ou alguma discussão. É, apesar de você ter citado, olha, do ensino médio, essa pergunta é muito interessante porque é muito comum as pessoas começarem a colocar as suas próprias conclusões e discussões no meio do texto. Qual o problema? Se é algo que você entende como uma revisão, é um achismo de um texto, sim, você tem que procurar um material para falar sobre aquilo. Se é mesmo uma conclusão, qual é a segunda situação? Tem um parágrafo e você comenta sobre esse parágrafo. Então, você está tirando uma conclusão, está discutindo esse parágrafo. Aí, o que acontece é que aquele texto vai é em outro lugar, é na discussão e conclusão. Deu para perceber a diferença? Eu vou repetir. Então, se o texto é algo que você escreveu que você entende e acha que acontece e colocou ali, você não pode fazer isso porque acaba sendo um texto aleatório, é um achismo. Você precisa se embasar, então procure um material que fala sobre aquele assunto. Se você está discutindo o parágrafo acima, isso faz parte da discussão. Então, naquele momento, você só traz o material referenciado. Quando você for para discussão, conclusão, considerações finais, é a hora que fala, ó, segundo o autor, acontece isso e isso. No meu entendimento, então aí você traz o seu entendimento, às vezes mais ou menos embasado, mas o local é lá no final do seu trabalho, ok?